Muito boa tarde. Em nome da Caminho, queria desejar-vos as boas-vindas, agradecer a vossa presença, agradecer aqui ao CCB e a todas as pessoas que aqui trabalham, à ajuda, ao Centro, aqui à Culturgest e às pessoas que aqui trabalham. Agradecer-lhes pela colaboração que deram na organização desta sessão de lançamento. E dizer-vos também, digamos, os agradecimentos nossos na Caminho ao José Saramago, por todos os motivos. Estamos aqui, portanto, nesta sessão de lançamento do último livro do escritor, que, como todos sabem, se chama Caim, e sobre o qual já ouviram certamente todos muito falar. E ainda bem, porque creio que a ideia do José Saramago com este livro e com os outros todos anteriores, o que queria era procurar, era provocar a discussão e o debate. E ainda bem que o debate teve esta dimensão. A sessão decorrerá de maneira simples, não é? Portanto, o José Saramago fará uma intervenção. Depois disso, esta parte da sessão termina, teremos ali depois um convívio ali do lado de fora da sala, enquanto se realizará uma sessão de autógrafos habitual. Gostaria de pedir a vossa compreensão para que o José Saramago não fará dedicatória, assinará o livro, simplesmente, e pedíamos a todas as pessoas que levem apenas um livro. Pode ser este ou pode ser outro, mas apenas um livro, porque senão isto ameaça tornar-se uma coisa interminável e esgotante para todos. Posto isto, muito obrigado a todos uma vez mais e passo imediatamente a palavra ao escritor. Não procurem os hematomas. Tenho a pele bastante dura. E esta será a única alusão direta, de alguma maneira, indireta porque não é explícita, à polémica, à suposta polémica que se lançou no próprio dia em que o livro foi posto à venda e que se desenvolveu em vários tons, enfim, a mando da Igreja Católica e com a execução dos seus homens de mão, ou jornalistas de mão, ou pessoas que seguiam por interesses pessoais, por rancores pessoais. Portanto, não vamos falar disso, que está nos jornais, que está em programas de televisão e de rádio. Eu não podia tanto. Há que dizer que não podia tanto. Eu até diria que não podia nada, a não ser que os meus leitores, que os tenho muitos, li hoje num jornal que a editora já vendeu mais de 70 mil exemplares em 10 dias, ou pouco mais de 10 dias, e isso é o que me interessava a mim. Levo muitos anos nesta vida, tenho passado os melhores momentos que se podem imaginar e os maus, como eu disse, não vale a pena procurar hematomas porque eu tenho a pele bastante dura. Portanto, falemos do livro. Falemos de um livro que a muita gente desprevenida parecerá insólito. Porquê Caim? Porquê não deixar as personagens bíblicas lá no sítio onde estão e tratar-nos de assuntos atuais? Eu tenho que dizer que no caso da religião não se pode falar de assunto atual ou não atual. Ela está aí. O teólogo Hans Küng
a propósito da entrada de sacerdotes anglicanos na Igreja Católica, dizia que o Ratzinger quer reconstituir o Império Romano. A coisa vai nessa direção. Vai nessa direção porque, ingenuamente, nós pensávamos que depois de tantos anos de democracia, de discussão que podia ser livre, e se não era, não era da culpa da própria, não era da própria, não é culpa da democracia que não colocava nenhum freios à expressão daquilo que as pessoas tivessem para dizer, como se viu neste caso. Então, escrever sobre a Bíblia, que parece que se vender uns quantos exemplares mais à sombra desta polémica, e eu congratulo-me, porque as pessoas compraram, se a compraram, não tinham a Bíblia, não a conheciam, vão conhecê-la agora e podem certificar-se da justeza das minhas observações, considerações, críticas não, porque não são em forma de crítica, eu apenas fiz uma ficção em que parti de um dado, agora aqui é preciso cuidado, porque a mim têm-me acusado, sobretudo os teólogos e os sacerdotes, os padres, em diferentes tons, de fazer uma leitura literal da Bíblia. Como se eu tivesse alguma obrigação de fazer leituras simbólicas. Eu não sou especialista na Bíblia, não sou teólogo. Deus me livre de ser teólogo. Então, eu não podia fazer uma leitura simbólica. Além disso, era preciso saber que leitura simbólica faria eu. Porque elas são várias. E são objeto de discussão entre os teólogos quais são as leituras mais simbólicas mais válidas. E isto não acabará nunca. Não. Enquanto houver Vaticano e enquanto houver esse edifício assustador chamado Igreja Católica, vai continuar. Então eu fiz, como qualquer pessoa, também me disseram que eu era ingênuo. Que bom ser ingênuo. Que bom não ser cínico. Eu tinha feito uma leitura ingênua, porque tomei à letra o que na letra estava, nada mais. E um dos meus argumentos em debates, e quero salientar aqui um debate na televisão, na SIC, com o padre teólogo Joaquim Carreira das Neves, que foi um exemplo de respeito mútuo, de educação. Quem dera que fosse assim tudo, não é? Então, o meu argumento era este, é que vocês igreja, vocês teólogos, vocês padres, vão ter que colocar ao lado de cada leitor da Bíblia um teólogo que orienta a leitura, porque a pessoa comprou a Bíblia, vai lê-la e o que é que encontra? A letra da Bíblia, nada mais. Então, com risco de se equivocar, de se deixar enganar, iludir ou tudo isso, e portanto ficar com uma ideia errada da Bíblia, o que também de alguma forma seria pecado mortal, ponham ao lado de cada leitor um teólogo para que ele diga, não, isto que está aí não é assim. E até sugeri, porque é que vocês não imprimem tirinhas de papel com aquilo que deve ser lido para que o leitor da Bíblia cole nos lugares próprios e possa ler então aquilo que vocês querem? Eu recordava hoje que já no Memorial do Convento, que era um livro, neste particular, um pouco atrevido, mas que não vai longe, quer dizer, não vai demasiado longe. Mas Glimunda, num certo passo, tem esta frase: Deus é medonho.
Na altura, enfim, num livro tão grande, de quatro palavras, não ofenderiam nada. Por isso, ninguém protestou, ninguém. Mas, efetivamente, Deus é medonho. Que o digam os calcinados de Sodoma, quando eu digo que Deus não é de fiar, é a própria Bíblia que me dá os argumentos para que eu faça uma afirmação aparentemente tão atrevida, tão ousada. Quando Deus veio à Terra acompanhado de dois anjos para fazer queimar a cidade de Sodoma e também a de Gomorra e três cidades mais que eu era, de cujos nomes não sou capaz de recordar agora, Abraão pede-lhe que se houver 50 inocentes em Sodoma, que não queime a cidade. E Deus, que está com ele, nós acompanhamos a conversa, o leitor acompanha a conversa entre Deus e Abraão, e Deus diz que sim, se houver 50, não queimará a cidade. Como Abraão viu que a ideia era tão bem recebida, deu um passo à frente e disse, e se forem só 40? E Deus disse, bem, se forem 40, também não queimará a cidade. E vai descendo de 40 para 30 para 20, até chegar a 10. E conclusão, que tranquiliza imediatamente o leitor da Bíblia, se houver 10 inocentes, Deus não queimará Sodoma. Não consta que Deus tenha contado os inocentes que havia em Sodoma. Simplesmente queimou a cidade e todos os que lá estavam sem mais aviso. Mas qualquer um de nós, que não somos Deus nem para lá caminhamos, diria, cuidado, Senhor Deus, porque em Sodoma não há 50 inocentes, há muitos mais, as crianças. Não pensou nas crianças. Queimou-as como se fossem elas dos piores pecadores que há no mundo. Não sabemos qual seria o futuro dessas crianças, claro está. Mas, pelo menos naquele momento, eram inocentes dos crimes, dos supostos crimes contra a natura cometidos pelos pais. Então, Deus realmente não é de fiar. Prometeu algo que não cumpriu. O livro é pequeno, já sabem, 181 páginas. Eu bem disse ao Zeferino que esticasse aquilo um bocadinho para chegar às 200, mas ele não fez a vontade. Não fez a vontade. Em nome da sacrossanta mancha tipográfica, que era aquela, como se não fosse possível meter uma entrelinha, uma meia entrelinha. Enfim, pelo menos não gasta muito tempo, não exige muito tempo para ser lido. Eu elegi três episódios da Bíblia. Podia ter escolhido mais. Mas caía numa coisa que tem... pode ter efeitos benéficos e outros maus, muito maus. É a repetição. Por fim, o leitor saberia já como é que um novo episódio iria ser tratado, desenvolvido. Eu achei que não, que o melhor era uma pílula de livro, sim, porque tem esse tamanho, o tamanho de uma pílula, mas muito concentrado, muito concentrado. Quando se me pergunta
Você é ateu, porque é que se preocupa com temas religiosos? Imediatamente me recordam o Evangelho segundo Jesus Cristo, que despertou também uma polémica, mas uma pálida polémica ao lado desta, porque esta chegou ao insulto pessoal. Mas, como eu disse, para abrir esta conversa, não procurem os hematomas, porque eu tenho a pele bastante dura. É simples, quer dizer, a Bíblia está aí. Eu tenho 3 ou 4 ou 5 Bíblias, uma delas do século XVII, espanhola, é chamada Bíblia del Oso, que não é osso, osso significa urso, e umas quantas mais. E uma delas, a última, foi-me oferecida por um tradutor da Bíblia, na Feira do Livro, uma Bíblia que, segundo está no próprio livro, em português corrente. Quer dizer, retirou-se de toda a pompa e circunstância e uma linguagem retórica, bastante retórica, que não soa bem aos nossos ouvidos, e pôs-se aquilo num português para que toda a gente entenda. Caim é um velho conhecido meu. Não sei há quantos anos, mas são dezenas, 40, 50 anos. Eu tenho 86, se eu disser 50, quer dizer, 36 anos. Né? Eu sei lá. Que li a Bíblia. Li a Bíblia. Ninguém leu a Bíblia toda. Eu não li. Li aquilo que me interessava nela. E, sobretudo, o que mais me interessou foi o Gênesis, o exílio, o Êxodo, o Deuteronômio, e depois, enfim, já no outro plano, os Salmos, que são realmente textos de uma beleza extraordinária. Mas impressionou-me muito aquela história de dois irmãos, filhos dos nossos primeiros pais. Claro, como não é preciso que eu vos diga, que nenhum personagem destes é histórico. Ninguém existiu com esse nome de Adão, nem Eva, nem Caim, nem Abel, nem Sem, que era o terceiro filho. E, contudo, a nossa imaginação vai ao ponto de construir poderosíssimos edifícios sobre lá nada. Sobre lá nada. Se miramos o que deveriam ser os alicerces, que não há nenhum edifício que se preze, que não tenha os seus alicerces, senão aquilo cai abaixo. Pois, sem alicerces, há coisas que não vão abaixo. E uma delas é a religião qualquer, mas em particular esta, que é de todos os portugueses, conforme diria o Sr. Sousa Lara, de triste memória. E ao encontrar esse episódio, eu disse, não entendo. Caim e Abel são irmãos, filhos de Adão e Eva. Caim é o filho mais velho, é o primogênito. Supõe-se que se entendem bem, são dois irmãos e mais estão. Não havia muita gente naquela época, portanto, a família tinha todo o interesse em estar unida. Não havia discotecas, nem bares, nem nada disso. E aí, como bons crentes, sacrificam a Deus. Caim era pastor, criava gado. Não, Abel era pastor, criava gado.
e Caim era agricultor. Quer dizer, de um ponto de vista de economia atual, aquela economia estava bem montada. Quer dizer, um agricultor, outro criava gado, sim senhor, complementavam-se um ao outro. Então sacrificam a Deus, e aqui, enfim, as primícias do seu trabalho. Abel sacrifica a gordura de um, queima a gordura de um cordeiro ou de um carneiro, isso a Bíblia não o diz. E Caim, que não tinha mais para oferecer, umas espigas, umas plantas, umas coisas assim. Deus aceitou o sacrifício de Abel e rejeitou o sacrifício de Caim. Sejamos sérios. Que os pais tenham uma tendência para querer um pouco mais um filho que os outros, porque a grande filosofia das famílias é ou era, é que este não nos dá desgostos. Isso era a grande justificação que podia dar-se se notava alguma preferência por um filho. Não contra, mas, enfim, por um filho no lugar de qualquer outro. Da vida familiar de Adão e Eva não se sabe o suficiente para tirar conclusões desta espécie. Mas uma coisa era certa, Caim era o mais velho, Abel, o que vinha depois, e mais tarde veio outro chamado Sem. Naquele momento, quando Deus rejeitou, quando Deus humilhou a Caim rejeitando o seu sacrifício, nasceu o ciúme. Nasceu o ciúme. O ciúme nasceu ali, naquele momento. E Caim pode ter pensado, ou qualquer de nós pensaria, o que é que eu fiz a Deus para tratar-me desta maneira? E realmente Caim, que se saiba, não tinha feito nada mal, estava ali. Daqui ao assassínio vai um passo que Caim podia não ter dado. Mas está escrito na Bíblia e a Bíblia sabe o que diz. Enfim, digamos, claro que nós não era por uma coisa dessas que íamos matar o irmão. Mas aqueles tempos eram outros. E isso pode ter a sua explicação. Alguém que se sente desprezado pelo seu Deus. Não é por Deus, é pelo seu Deus. Humilhado. E, sobretudo, sendo o irmão mais velho. Claro, isto tinha que acabar mal. E acabou mal. Caim matou Abel com uma queixada de burro, segundo parece. E quando o matou, Deus aparece e faz a pergunta que ficou realmente, não digo na história, mas na memória de todos nós: que fizeste do teu irmão? E Caim, segundo a Bíblia, respondeu: sou eu o guardião do meu irmão? Eu não usei a palavra guardião, usei a palavra guarda-costa. Guarda-costas, que é mais atual, claro. Então, quer dizer, Caim não nega que tenha assassinado o irmão e Deus resolve castigá-lo. Mas é um castigo um pouco estranho. Em primeiro lugar, não lhe aplica a pena que mais tarde se chamará de talião, que é olho por olho, dente por dente. Mataste, pois então vais ser morto. Não. E quando
quem lhe diz: então eu que matei o meu irmão, qualquer pessoa me pode matar. E Deus responde: não, não te preocupes, eu vou pôr-te um sinal para que ninguém te mate. Quando condeno-te a uma vida errante, mas quem tentar matar-te será castigado na sua família não sei quantas vezes, 7 ou 8 ou 10 ou 40 vezes. Não me lembro. E assim ficam as coisas. Desde do meu ponto de vista, a quem Caim queria ter matado era Deus. Porque Abel não lhe fez mal nenhum. A Caim, Abel não fez mal nenhum. Mas Deus fez-lhe todo o mal que se podia fazer. Então, com isto de ser condenado à errância pelo mundo, introduz uma passagem por uma cidade onde há uma mulher belíssima. E pela primeira vez na minha vida de escritor, dou largas à expressão erótica, quase pornográfica, dessa relação com essa mulher, Lilith. Lilith não é uma invenção minha. Lilith é uma das figuras mais importantes de livros não canónicos e tornou-se numa espécie de símbolo do mal. Achei que isso, para mal já tínhamos bastante e transformei numa mulher simplesmente sensual, muitíssimo sensual. E essas páginas que realmente, como se fazia nas antigas famílias, ao primo Basílio, que colava as páginas, as famílias, os pais ou as mães, colavam as páginas onde se descrevia um certo ato sexual, do ponto de vista deles, impróprio. Neste caso, não colei. As páginas estão abertas, dizem o que dizem. Mas algumas pessoas me disseram que você foi longe demais. De uma certa maneira, tem razão, porque eu sou de uma descrição absoluta quanto à descrição dos atos sexuais entre as personagens dos romances. Veja o que se passa com o Andamorte Ricardo Reis, com o Memorial do Convento, com tudo quanto eu escrevi, em que aparece uma história de amor. Considero que o amor é outra coisa. O truca-truca é uma coisa. E o amor é outra coisa, quer ou não quer, e o pior que se pode fazer é confundir as duas coisas. Porque não é que não possa haver amor e truca-truca, mas truca-truca sem amor, enfim, dá mau resultado, sempre. Então, o nosso Caim, desde essa época em que eu li pela primeira vez essa passagem da Bíblia, ficou-me cá, como nós costumamos dizer. Ficou-me cá durante todos estes anos, de vez em quando a propósito ou a despropósito, pensava nele, mas nunca pensei em que viria a ser o tema de um livro meu. E em novembro do ano passado, salvo erro, ocorreu-me outra vez a ideia de Caim, mas desta vez com esta. E porquê não escrever algo? Ainda duvidei um pouco, aliás, duvido sempre. Mas bem, vamos a isto. E o livro está aí. Escrevi-o em 4 meses.
Escreveu em 4 meses, com 1 semana passada no hospital. Escreveu numa espécie de exaltação a que não chamarei mística, por razões óbvias, mas numa espécie de febre que me levou realmente, porque o livro, embora seja pequeno, é bastante denso, ou não? Que o livro, embora seja pequeno, é bastante denso. Denso na construção, denso na linguagem. E sobre a questão da linguagem, que para mim é mais importante no meu trabalho, e considero que no trabalho de todos os escritores, que é a linguagem. O corpo humano é em 70% água. E eu acho que a literatura é em 70% linguagem. Os 30% ficam para a história que se conta, as personagens. Fundamentalmente trata-se da linguagem. E como eu creio ter dito, e alguns aqui podem recordá-lo, com a minha doença há 2 anos, deve ter-se procedido a uma espécie de terremoto, porque nós falamos uma língua e não a falamos da mesma maneira ao longo de toda a vida. Quando éramos garotos ou adolescentes, falávamos de uma certa maneira. Depois, com as leituras e com o convívio, passamos a formar outro vocabulário, que não elimina aquele, o de antes, mas que passa a um plano secundário. E assim sucessivamente, até chegar os que já chegaram aos 86 anos. O que aconteceu com essa doença, creio, não, os médicos sobre isto não sabem nada ainda, bem, mas creio que isto aconteceu. O processo de... Enfim, tudo aquilo que decorreu em certa altura, houve uma suspensão simultânea das funções orgânicas. E aí é quando a Pilar pensou que eu ia morrer. Não morri, estou aqui, escrevi 2 livros, A Viagem do Elefante, que já tinha começado antes, o livro dos blogs, que não sei se sabem que estava em primeiro lugar na Itália nos livros de não-ficção. Uma coisa tão simples, imagina o que aconteceu. E agora, enfim, o Caim. Eu considero o Caim do melhor que eu escrevi. Em todos os aspectos. E também no uso de uma linguagem que não é nova, porque eu andava comigo, isto já aconteceu com a Viagem do Elefante, como se tivesse havido uma espécie de deslizamento de terrenos e o que estava por debaixo veio ao de cima. E surpreendi-me a encontrar palavras, modos de dizer, construções frásicas que eu julgava completamente esquecidas. E que sou capaz de, se pegar num livro e no outro, sou capaz de dizer isto e isto e isto e isto. Não era de esperar que aparecessem hoje, e apareceram. Eu não quero falar da polémica. A polémica trouxe coisas más. Foi uma espécie de fartar vilanagem. Mas trouxe-me coisas boas. Artigos sérios, objetivos, respeitosos, poucos, mas os suficientes para me darem uma grande alegria. Foi o caso, se me permitem, do artigo do Vasco Graça Moura,
o caso de um artigo de Inês Pedrosa, que será publicado no Expresso amanhã, é o caso de uma extraordinária análise do que é a heterodoxia na literatura do professor Carlos Reis, que sairá, estou a fazer a publicidade possível, não é? Que sairá no próximo JL, recomendo, porque é um texto fora do comum, absolutamente fora do comum. Essas alegrias tíveis. O resto, como viram, e eu já por duas vezes falei nisso, nem sequer me tocou a pele. Porque, sem querer parecer vaidoso, estou acima de tudo quanto digam de mim. Não estou acima de tudo o que digam de bem de mim. Isso recebo com alegria, com gratidão. Agora, tudo quanto é desqualificação em todos os tons. Houve um senhor que falou da minha escassa escolaridade. É certo. Eu próprio, em conversas com alunos, tanto em Espanha como aqui, alunos universitários, muitas vezes lhes disse: eu não fui à universidade e tenho pena. Muita pena. Pediria ao menos, se pode pedir, respeito. Porque este senhor que não foi à universidade, ao contrário de tantos outros que foram, e não se lhes nota, se me permitem que o diga, é Prémio Nobel de Literatura. Foi serralheiro mecânico, que não se perdoa. O espírito de casta que existe nesta terra vai a este ponto. Se não passaste pela universidade, não és ninguém. Então, se eu sou a prova, por enquanto viva, de que não passei e sou alguém. Mas, portanto, quando eu há pouco disse é faltar vilanagem, já deixei aqui dois exemplos, ou não sei quantos. O melhor de tudo é que os meus leitores não se deixaram intimidar por todo este real. E, como disse, 70 mil exemplares em 10 ou 11 dias estão vendidos. E já me disseram que há outra edição em curso, de 10 mil exemplares, e já se fala de uma de 30 mil exemplares, o que colocará a tiragem do livro em 110 mil exemplares num tempo recorde. Não é para me gabar, ou talvez sim, seja um pouquinho, vamos lá. Mas é sobretudo para vos informar que o livro, que a maioria, suponho, das pessoas que estão aqui, já foi comprado e talvez lido, para dizer-lhes que não se enganaram, que eu não os enganei, que lhes pus nas mãos um livro sério, que resistirá a todas as canalhadas que se façam à roda do livro, da minha pessoa, e nada. Há uns anos, quando eu emergi da penumbra em que tinha vivido antes da publicação do Levantar do Chão, e comecei a aparecer, publicar livros, uma certa tertúlia de poetas e outros intelectuais divertiu-se a fazer graças com o meu apelido.
dizendo que eu não me chamava Saramago, mas Saragago. O Dom Pedro também era gago. E olhem lá, enfim, a paixão que ele inspirou a Inês de Castro. Olha lá. Também há lugar para nós, há lugar para os coxos e para os cegos, porque é que não haverá lugar para os gagos? O que me levava a responder, pois sim, talvez por isso é que eu escrevo tão bem. Como tenho este problema na fala, que agora já disfarço bastante, apesar de tudo, resolvi que a minha obrigação era escrever bem, para compensar, ou menos para compensar. Creio que compensei e com vantagem. Creio. Pode-me perguntar, mas vamos lá ver, você não se arrependeu de escrever o livro? Eu não sou pessoa para arrepender muito. Me arrependo. Há coisas de que me arrependo, coisas feitas, comportamentos de que me arrependo, até à medula óssea. Mas, pelo geral, não. Assumo as minhas responsabilidades. E sigo adiante. Às vezes um pouco coxo, se a pancada foi demasiado forte, mas enfim, recomponho-me rapidamente. E este Caim não me condenou ao silêncio. Não vale a pena pensarem que como uma espécie de execução primária me faziam recuar porque estou a escrever outro livro, que pelo tema que se trata passará sem polémica. Imagina, um livro meu sem polémica. Outros também não, digamos, não tiveram. A Viagem do Elefante não teve polémica. As Intermitências da Morte não tiveram polémica. Para encontrar uma polémica a sério é necessário recuar até ao Evangelho segundo Jesus Cristo. E a propósito disso, e isto foi dito pelo padre Joaquim Carreira das Neves, quando eu disse que a Declaração Universal dos Direitos Humanos faltavam dois direitos: o direito a dissentir e o direito à heresia. Ele disse-me que eu estava enganado quanto ao uso da palavra heresia, porque uma vez que eu estou fora da Igreja, não posso ser herético. Herético é um movimento, um impulso, uma atitude, uma ação de alguém que está dentro da Igreja e vai contra ela. Bem, eu, em termos, claro que eu concordei com ele, não podia deixar de concordar, só lhe recordei que eu sou batizado. De maneira que eu vi que em Espanha há pessoas que estão a pedir a anulação do batismo. Eu acho que não é caso para tanto. Deixá-lo ficar lá não tem importância nenhuma, mas é certo que em Espanha isso sucede. Então, que aquilo que eu faço é blasfemar. Eu sei que conheço da palavra blasfémia. Embora seja certo que um dicionário como o da Porta Editora, na entrada heresia, diz simplesmente doutrina contra os dogmas de uma religião, não sei o quê, não sei o quê. Não fala se é de pessoa de fora da Igreja ou de dentro da Igreja. Portanto, pode ser que no sentido rigorosamente técnico o padre Carreira das Neves tenha razão, mas no uso, heresia é tudo que quando cada um faz que se atreve a qualquer coisa.
E sobre isso da blasfémia, tenho boas razões para, enfim, para sabê-lo, porque na Itália, em italiano, a nossa palavra blasfémia é bestemmia, que é muito pior, soa pior. Blasfémia com aquele L metido ali entre o B e o A, é assim, relativamente suave. Agora, bestemmia. E quando foi do Evangelho, não havia jornal nem revista onde a palavra bestemmia não aparecesse. Portanto, eu sei alguma coisa dela. É curioso porque uso as palavras, além de não ser gratuito, evidentemente, pode ser em alguns casos bastante suspeito. Bíblia significa livro, nada mais. Mas devem ter achado pouco e chamar-lhe Bíblia Sagrada. Porquê é que uma coisa se converte em sagrada? O que é o sagrado? O sagrado é uma palavra altamente intimidatória que, de alguma maneira, proíbe que tu manda que tu te paralises, proíbe que faças seja o que for, porque é sagrado. E simplesmente sagrado é uma palavra com três sílabas que está carregada de uma densidade expressiva que, como eu digo, intimidatória. Como outras, começando, claro, por Deus, Deus e os santos. O Deus, há religiões em que não há santos, em que não são representados. E agora isto fez-me lembrar algo interessantíssimo, que é o facto de que a eternidade, porque é a eternidade, não pode ser medida. E a eternidade de que agora falamos, que é todo o tempo que está diante de nós, não pode fazer esquecer uma eternidade anterior, que é a eternidade antes da criação do universo. E curiosamente, nessa eternidade, Deus não fez nada que se saiba. Milhares de milhões de anos em que Deus não fez nada. De repente, sem saber-se porquê, decide criar o universo. Não se sabe para que cria Deus um universo. Criou em seis dias, ao sétimo descansou e tem descansado até hoje. Quer dizer, não fez nada antes, não fez nada depois e presume de ser o nosso patrão, o nosso amo, o nosso senhor. Enfim, pode ser que eu, de repente, esteja a tratar com uma certa leviandade temas tão sérios. Mas a minha pergunta é esta: serão realmente sérios esses temas? Serão sérios? Não são simplesmente um aparelho que tem de funcionar harmonicamente e em que, por exemplo, os teólogos, a coisa passou-se assim. Um dia alguém disse que Deus existia, arranjou-se suficientes adeptos dessa tese
E apareceu imediatamente os teólogos a construir o andaime para aguentar esse Deus. E continuo. E por muito tempo que a Igreja viva, vão suceder-se gerações de teólogos, todos fazendo força para que a coisa fique explicada. E a coisa nunca ficará explicada. Porque, como eu costumo dizer, nenhum teólogo se sentou à mesa com Deus para tomar um café. Não era, quer dizer, não, é um pouco arriscado o que estou a dizer, porque não sei se Deus gosta de café. Mas quem diz café diz chá ou qualquer coisa. Então eu encontro-me numa situação que, queres ou não queres, é desconfortável. Porque livra-te tu, que me livre eu, de escrever qualquer coisa que vá beliscar as rubicundas faces da Santa Madre Igreja Católica Apostólica Romana. Saltam imediatamente. Ainda o livro estava a entrar nas livrarias e já tinham saltado. Imagina. A presciência deles, que mesmo sem ter lido o livro, já sabiam o que é que o livro dizia. É assim. Ao contrário do que posso ter parecido em alguns momentos desta conversa, eu não me estou a queixar. Não me queixo. Aliás, eu queixo-me pouco. Aceito o bom como devo e como me agrada, me convém, as coisas boas. E as más, tenho uma capacidade de relativizar. Enorme, enorme. Porque eu sei que depois de um dia vem outro. E que amanhã já não recordo aquilo que aconteceu ontem. Ou algumas coisas que aconteceram ontem já não recordo hoje. E como Alzheimer não me tocou, e podia ter tocado, a minha memória continua bastante viva. Claro, já não é exatamente o que era. Fica aqui a confissão ou o reconhecimento. Já não é exatamente o que era. Mas para os 86 anos que eu tenho, está bastante boa. E vou continuar. Como já vos disse, estou a escrever outro livro. Que eu vou deixar aqui uma pontinha. Não direi o título. Não direi nada sobre o livro. A não ser isto, as pessoas que me conhecem bem sabem que várias vezes me tenho interrogado porquê nunca houve uma greve numa fábrica de armas. Nunca. Pode-se perguntar se são aqueles operários menos conscientes do que a gente que trabalha noutras esferas. Não sei até onde é que vai o grau de consciência deles, e não é isso que me interessa. O que me interessa é observar. Pode dizer, mas é que você não sabe se houve ou não houve. E a minha resposta é esta. Se tivesse sabido, tê-lo-íamos sabido, entraria na história. Eu li há, não sei onde, é certo que armei uma confusão e coloquei esse episódio, que é autêntico, no romance de André Malraux, L'Espoir. Não está. Li isso em qualquer parte e não me lembro onde foi. Também pensei que poderia estar no livro do Hemingway, Por quem os sinos dobram, também não está.
mas sei que o li, que na Guerra Civil de Espanha houve um morteiro que não rebentou e que depois viu-se tinha dentro um papel escrito em português que dizia: esta bomba não rebentará. Tem sido algum operário da fábrica de braço de prata, porque, enfim, nós vendíamos, ou dávamos, ou oferecíamos, não sei, armas a Franco, o exército de Franco. E, portanto, parece que isto aconteceu, que alguém ousou não carregar a bomba e pôr-lhe dentro um papel que simplesmente dizia: esta bomba não rebentará. Enfim, rebentaram outras. Também é certo o ditado que uma andorinha não faz a primavera, claro. Então, é sobre este tema, o arranque, ou melhor, o impulso motor para o livro que eu estou a escrever é este. O que se passa para que a classe operária tão capaz de lutas não tenha conseguido entrar nos portões de uma fábrica de armas? E a nós, que não somos classe operária, embora com a crise que está por aí, provavelmente não vamos ter outro remédio senão entrar outra vez na escala social por baixo. Os mais velhos não, eu não. Eu vejo aqui muitos cabelos brancos, gente da minha geração ou quase. Nós faz-se aquilo que se pode contra a droga, está a fazer-se aquilo que se pode contra a gripe A. E o que é que se faz para proibir as armas? Nada. Nada. Os governos mais democráticos compram e vendem armas. A pretexto de que devem defender o seu território, muitas vezes defender de ninguém, porque ninguém os ameaça, mas, enfim, é preciso fomentar os exércitos, o desenvolvimento dos exércitos, haver muitos generais, muitos brigadeiros, muitos coronéis, muitos... Às vezes os coronéis degeneram e depois dá aqueles resultados. Os coronéis na Grécia, os coronéis em outros países da América Latina. É que, assim como Deus não é de fiar, os exércitos também não. Também não são de fiar. O cidadão deve exercer a sua parte de vigilante e não deixar-se levar nem pela banda de música que vai passar, nem pelo estandarte carregado de glórias. Essas coisas. Bom, como viram, e vamos acabar, eu gostaria de ter escrito um livro que pudesse ter posto o título de Livro do Desassossego. Já está. O Fernando Pessoa antecipou-se. O meu desassossego não seria exatamente o desassossego dele, mas o título convinha-me. Porque, como eu não vivo sossegado, quero desassossegar os outros, os leitores, desassossegá-los, como o contrário de...
o contrário daquela passagem dos Lusíadas sobre Inês de Castro. Estavas linda, Inês, posta em sossego. O que é isso de posta em sossego? Posta em sossego e cortaram-lhe o pescoço. Ora, aí está. Ora, aí está. Como é que uma pessoa a quem pode cortar o pescoço está posta em sossego? Enfim, meus caros, muito obrigado por terem vindo.